você. Meu nome é Marcelo Lehmann, eu moro aqui na Irlanda, na capital de Dublin. E hoje a gente vai fazer um comparativo dos pontos positivos dos Estados Unidos e os pontos positivos. Vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Aqui quem tá falando é o Rony Zeri, sejam muito bem-vindos ao canal. Que é pra ajudar vocês aí na escolha, de repente vocês estão em dúvida se vai pros Estados Unidos, se vai pra onde. Então a gente vai comparar os pontos positivos pra ajudar vocês, beleza? E hoje, né, vamos fazer uma comparação da Irlanda lá na Europa com os Estados Unidos. É lógico, né, pessoal? Eu não posso generalizar porque a Irlanda é um país pequeno e os Estados Unidos é um país muito grande, né? Tem muitos estados aqui, cada estado aqui é praticamente do tamanho de um país na Europa, né? Já começando aqui, ó, vocês podem ver que não tem cerca nas casas aqui, ó. E é toda a Irlanda assim, tá? Então, um ponto positivo aqui é que a Irlanda é o terceiro país mais seguro do mundo, tá, pessoal? Então, pode ficar tranquilo em relação à segurança. Uma coisa também que foi citada no vídeo da parte da Irlanda é que, tipo, não tem muro, né, nas casas. E eu gostei disso, porque aqui nos Estados Unidos também não tem, ó. Geralmente eles podem até colocar uma cerquinha, mas você pode ver, ó, não tem portão. É, aqui é um comércio, né? Mas olha ali também, ó, porta direto pra rua. E aqui é uma rua muito movimentada, essa rua minha aqui, ó, ela dá de encontro com as três partes de Wakefield. Aqui é para quem vem de Salgos, ali é para quem vem lá de Mal, de Everett, e aqui é para quem vem de Burlington, Uber, entendeu? Então, ela é bem movimentada, tá vendo? Uma esquina assim excelente, um comércio aqui. Outro ponto positivo aqui, galera, que eu vou ir aqui fora para mostrar para vocês, é sobre o poder de compra. Porque hoje não tem tanto carro aqui, mas geralmente todo mundo tem 2, 3 carros na garagem. Hoje a galera saiu, né? Final de semana tá saindo, mas muitos carros 2023, ó. Vocês podem ver que os dois primeiros números ali da placa é 23. Significa o quê? Que o carro ele é do ano 2023, então tem muito carro do ano aqui, velho, muito carro mesmo, vocês não têm noção. Então todo mundo pode ter um carro do ano, sai barato, sai 15 mil euros um carro, 20 mil euros um carro novo, entendeu? Então zero bala, ganhando um salário de 2 mil euros, dá pra você comprar bem tranquilo. Aí tem mais um, ó, 2022, olha lá, ó. Tá aí. E o governo ainda aqui dá benefício para você comprar um carro do ano. É, eles dão desconto no imposto do carro, quanto mais novo o carro é. Aí, galera, para passar aqui, ó, geralmente não tem muita faixa de pedestre, então ele abre o sinal ali, ó, pra gente passar. Ó. O sinal tá abertinho aqui, tá amarelo já, então tem que passar ligeiro. Aqui chegando no shopping. Beleza. Olha a grua. Tem obra pra caramba aqui, pessoal. Obra, obra que não acaba mais. Aqui é muito seguro, ó. Tem câmera pra todo lado. Vocês viram, tem câmera dentro do ônibus. Então, mas de qualquer forma, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas aqui, ó. E uma das coisas que foi citada lá no Vito, no vídeo da Irlanda, na parte da Irlanda, foi o poder de compra, né? Aqui, como vocês podem ver ali na minha garagem, ó, tem esses 4 carros aqui, ó. Esse carro aqui é do rapaz que trabalha aqui embaixo, numa conveniência. Esse do lado aqui do meio, né, a BMW ali é minha, 2013, é quitada, tá? Não pago uma parcela dela. Do outro lado ali tem um Corolla, que é do outro rapaz que mora aqui também comigo.
Aquela caminhonete é de um colega que foi pro Brasil, deixou ela comigo, eu tô utilizando ela. E essa moto ali é minha também, tá? É uma Suzuki C90, 1.600 cilindradas. Por que que eu tô falando isso pra vocês, pessoal? Porque no vídeo lá que o rapaz fez, na parte da Irlanda, ele falou que o poder de compra lá é legal, é barato, é tipo 15 mil mais ou menos, um carro do ano lá. Aqui não, tá? Você não vai achar carro nenhum do ano aqui por 15 mil, não. Aqui é 20, 25, 30, 40 mil cada carro, tá? Só que são carros da Honda, carro da Toyota, né? Carros que são, que tipo assim, a gente sabe que são carros duradouros, que duram muito. E tipo assim, também tem muito poder de compra nos Estados Unidos, né? Mas para você conseguir chegar no poder de compra, você tem que trabalhar muito, entendeu? Essa é a diferença. Por isso que às vezes as pessoas pensam, ah, é poder de compra, mas eu não vejo muita gente andando de carro novo. Tá vendo aqui, ó, todo carro aqui que não são do ano. Ok, não é do ano, mas são carros bons, entendeu? São carros que são perfeitos, em perfeito estado, que custam. Essa BMW minha, por exemplo, ela custa mais ou menos 12 mil. Aquela caminhonete, ela custa mais ou menos uns 25 a 30 mil, né? Se fosse vender agora, assim, ela já tá usada, já tá milhada, já foi utilizada para fazer algumas coisas, alguns trabalhos, né? E agora eu tô cuidando dela aqui para ele enquanto ele não vem. Ele vai chegar aqui no mês que vem, aí quando ele chegar eu devolvo ela para ele, ele vai seguir a vida dele para lá e eu volto a minha BMW, né? Só que tipo assim, o ônibus aqui tem Wi-Fi, tem carregador, celular, tem câmera de segurança. Então, pessoal, seguro pra caramba. A polícia, pra vocês terem uma noção, não usa armas aqui na Irlanda. Então, um tipo de crime que eles lidam aqui é bem diferente do nosso Brasil, tá? Que não precisa nem de arma pra vocês terem uma noção pra lidar com o crime daqui, tá? Vai ter gente que vai dizer que é bom, que é positivo, e gente que vai dizer que é negativo. Vai ser o critério aí, ó. Tem muita obra aqui, obra rolando pra todo lado, tá? Então é uma área da construção que se viu aqui, ó, tá no topo das, do mais empregabilidade. O índice de desemprego aqui da Irlanda tá em 3%, tá igualzinho, acho que com os Estados Unidos. Os dois países aí são bem similares nesse ponto. No poder de compra também é bem similar, tá? Aqui ganha em euro, lá ganha em dólar. Então é um real, é 5 reais um euro, 5 reais um dólar. Então é mais ou menos parecido, tá? É, o aluguel aqui, é, você vai ter gente que vai dizer que é caro, que é barato. Então a gente vai deixar esse ponto fora da questão por enquanto, tá? É uma brincadeira, né? Pra vocês terem uma ideia, essa bicicleta aqui, ó, foi achada na rua aqui, ó, no lixo, né? Tava na rua lá, passando lá, eu fui e peguei. Toda ela funcionando, só falta colocar pilha aqui atrás, ó. Coloca a pilha aqui, ela começa a funcionar o painelzinho, mas mesmo sem funcionar o painel, ela já tem uma pressãozinha aqui, ó. Ó, que você pode estar fazendo exercício de boa. Eu vou na academia sempre, mas agora eu tenho ela aqui também, caso eu quiser. Essa cômoda aqui, ó, eu achei ela jogada também, na rua. Olha que cômoda perfeita, de madeira mesmo. Ó, show de bola, muito boa mesmo. E tem uma mesa aqui também que eu encontrei. Eu encontrei não, essa mesa tava na casa. E aí eu ganhei ela, na verdade. Olha só essa mesa. Quatro cadeiras, madeira, tá? Aqui nos Estados Unidos, galera, ó, já vem uma geladeira na casa. Uma geladeirinha. Olha só, geladeirinha. Vem também uma lavadora de louça. Deixa eu ver se tem louça aqui, ó. Olha lá, tá limpa, né? Tem também... Isso aqui não, tá? Cafeteira, torradeira, air fry, micro-ondas e liquidificador, foi tudo eu que comprei, beleza? Mas ó, tem um armário todo já embutido, depurador funcionando, ó, e fogão zero também. Tudo aqui foi zero nessa casa, tá? Eu aluguei ela veio toda com a mobília zero. Olha só, plaquinha de 100 mil aqui, ó, 100 mil inscritos, fica aqui no lugar bem visível para todo mundo ver. Esses brinquedos aqui, ó, 80% eu encontrei na rua também. Tudo na rua. Então, eu tipo assim, o que eu entendi? E a questão do emprego, eu vou mostrar para vocês que nesse shopping aqui tem muitas vagas, tá, pessoal?
É, a última vez que eu vim aqui tinha muita vaga, eu vou mostrar alguma vaga pra vocês ali, beleza? Chegando aqui eu vou mostrar uma vaga pra vocês aqui, ó. Drivers Wanted, ou seja, eles precisam de motorista, entregador, entendeu? Olha aí, ó. Aqui no Domino's Pizza. Todo Domino's que eu vou precisa de entregador, entendeu? Aqui, ó, precisa de supervisor. Esses tempos precisava de staff, né, de equipe. Aqui também precisava de gente na última vez que eu vim. E mais pra frente ali eu vou mostrar pra vocês que tem uma loja que tá precisando de... Acredito eu, essa loja aqui, ó, tá precisando de pessoas pra atender também, ó. Pelo menos precisava da última vez que eu vim aqui. Tinha um anúncio aqui. É, pelo visto eles já preencheram a vaga. Mas tinha vaga aqui. Tem uma padaria, ó, lá atrás de mim, lá, ó, que também tem uma placa de vaga, mas tem gente lá comendo. Não vou lá filmar, né? Eles estão comendo bem do lado da vaga, né? Do papel indicando a vaga. Aqui, ó, mais uma vaga de trabalho, ó. Entre no nosso time. Viu? Então aqui nesse shopping aqui, só nesse shopping já tem várias vagas aí pra vocês darem uma olhada. Inclusive acabei de trocar de óculos ali. E teve uma coisa muito da hora também, que foi toda vez que eu tive um problema com meu óculos, eles trocaram. Então eles trocaram sem custo nenhum. Então eu paguei uma vez só pelo óculos e eles me trocaram várias vezes. Eu pude achar um óculos ideal, entendeu? Então mais um ponto positivo aqui da Irlanda, não é que tem o direito do consumidor, é também que eles falam inglês. Então o idioma aqui oficial mais falado é o inglês. Passei aqui no mercado, vou pegar um pãozinho pra vocês terem uma noção aqui. Eu gosto de pegar desse aqui, ó, que é 89 centavos. Esse aqui. E é um sacão de pão gigante. Então, só pra tomar um cafezinho, beleza? Olha o tio lá dando passarinho, dando comida pros passarinhos. Pra quem quer ter comércio, pra quem quer fazer qualquer coisa, aqui é um lugar muito bom, muito legal, muito bem localizado. E as pessoas às vezes, né, querem ir pra Portugal, por exemplo, na Europa, porque acham que Portugal é melhor, Portugal é isso, Portugal é aquilo, eu vou me legalizar. Mas na verdade, galera, eu acho, tá, na minha opinião, que Irlanda é muito melhor você ir como estudante para Irlanda. E eu conheço pessoas que foram para lá e estão gostando de lá, né? Chegou lá como um estudante, né? A pessoa consegue viver bem, consegue sobreviver legal. E, tipo assim, eu acho que se você pretende fazer algo diferente e aí não está conseguindo vir para os Estados Unidos, de repente a Irlanda vai ser uma boa opção para você. Em vez de sair do Brasil na loucura, sem nada, sem previsão de nada, ir para Portugal. Tem muita gente em Portugal falando muitas coisas, né? Tanto coisas boas quanto coisas, às vezes, não tão boas. Então, cabe a você saber filtrar o que eles estão falando. Eu vi um videozinho agora, recente, de um cara que falou: nossa, não deu tudo errado aqui minhas coisas e tal. Olha só o que sobrou. Só sobrou isso. A mulher da casa me pediu para sair, a minha esposa... Minha mulher foi embora pro Brasil, não aguentou a pressão. Aí quando ele olha pra pessoa assim: deu mais de um minuto? Deu um minuto? Vamos parar então, né? Porque senão fica muito comprido o vídeo, mais de um minuto, o pessoal não assiste muito, não. E tal, né? Pô, sacanagem, né? Aí você pensa, o cara faz isso, mas esse cara ainda foi, pelo menos foi... como é que eu posso dizer? Foi realista, né? Ele falou: ó, é uma brincadeira. Deu ainda. Eu não preciso ficar comprando brinquedos pro meu filho. Pra quem não sabe, eu tenho um filho de 5 anos, né? Ele vai começar a estudar agora, dia 1º de setembro. Vai entrar no kindergarten, que é tipo o ensino... O prézinho, né? Prézinho no Brasil. Só que aqui começa com 5 anos. E aí ele vai começar a aprender inglês. Eu acredito que com 6 meses a 1 ano ele já vai estar fluente no inglês. Porque ele tem uma cabeça muito boa e ele aprende muito rápido as coisas. E aqui é obrigatório criança estudar. Ah, Rony, mas aí a criança, como é que faz pra matricular? Se o cara estiver fora de estado, se tiver ilegal, alguma coisa do tipo, como é que faz e tal, né? Cara, aqui você é obrigado a colocar seu filho pra estudar. Se você não colocar, você vai ter problema. Entendeu? Vai ter problema.
Então, a Europa é muito bom, mas é muito bom para quem tem documento também, né? Porque no, na Europa, se você for pego fora do status ou alguma coisa errada em qualquer um dos países, menos Portugal, que Portugal te dá uma oportunidade muito mais fácil de você pegar residência, né? Você vai ser deportado, entendeu? Aqui nos Estados Unidos eu conheço pessoas aqui com mais de 30 anos aqui, ilegal, fora de status. Tá vivendo aqui, tem a sua vida, tem sua companhia, tem a sua casa, de boa, tem seu carro, tudo registrado no seu nome. Entendeu? Ah, Mônio, mas eles estão me incentivando aí pra ir ficar ilegal? Não, não tô incentivando não. Porque eu sei que a vida desse cara não é tão boa assim quanto ele possa mostrar. Entendeu? Às vezes ele tá sofrendo porque ele não consegue ver a família, já perdeu vários parentes, não pôde conviver, sobrinho nasceu, irmão, não sei o que e tal, não conviveu, porque tá aqui nos Estados Unidos meio que preso, é o país da liberdade, que se você não souber fazer as coisas certas, você vai ficar preso. Então eu não quero isso pra minha vida, entendeu? Eu também não quero pra sua. Mas se você quiser vir pra cá pros Estados Unidos, ou ir pra Irlanda, que vá do jeito legal, que vai pela porta da frente, você entendeu? Muitas pessoas estão aqui, que entraram pelas portas dos fundos e se arrependeram, e hoje, se pudessem fazer diferente, fariam. Mas já tá feito, entendeu? Pra quem já fez, não adianta remediar. Não dá pra pegar um leite que derramou no chão e juntar todo e colocar dentro da garrafa de volta. Mas se você não fez isso, então não faça, entendeu? Meu conselho pra você é que você venha legal e fique, permaneça legal aqui. Permaneça legalmente aqui no país. Como você vai permanecer legal no país? Você pode, né, entrar em contato com o Dr. Ludo Gardini, lá da Gardini Law, que é um escritório de advocacia que tem aqui. Ele é brasileiro, mas ele fala inglês também, é lógico. E ele pode te ajudar a ficar legal aqui no país. Então não tem desculpa. O telefone lá é 855-337-8440. Fala com ele, você vai ter uma consulta. Se você estiver dentro dos Estados Unidos, tem consulta grátis para você falar com eles lá. E se for o caso, eles vão pegar seu caso e vão fazer acontecer. Beleza? Então é isso aí. Eu acho que a gente conseguiu fazer um comparativo legal. Questão do aluguel também, né? Para vocês entenderem. Aqui em Massachusetts hoje mudou muitas coisas. Eu tenho certeza que ficou bem mais caro morar aqui em Massachusetts, mas em compensação também você ganha muito mais. Então você consegue pagar. E depois da pandemia, todo lugar aumentou. O Brasil aumentou, provavelmente a Irlanda aumentou também. Então os Estados Unidos não ia ser diferente, né? Então tá muito caro, mas também você ganha bem. Então você consegue ter uma qualidade de vida, porque você consegue ganhar bastante grana aqui, se você for uma pessoa centrada, focada. Mas tem uma coisa que eu adoro aqui, é a qualidade de vida, porque tem muito verde, tem muito parque. Olha aquele monte de passarinho ali, eu vou mostrar pra vocês. É esse lago, porque é muito da hora. Então é uma coisa aqui que é sensacional. Olha isso. Olha esse lago, velho. Então, é seguro, você não precisa ter medo. Esse daqui é um dos bairros mais perigosos da Irlanda inteira. E eu já passei aqui de madrugada, tá? Pra ir trabalhar, passou eu e minha esposa. Então, cara, não abuso, não tem aquele tanto medo que você precisa ter. De mulher não pode sair de noite, sozinha, de madrugada. Cara, aqui já passei várias vezes de noite, eu trabalho por perto. Então, cara, não tem comparação, né? É claro que você não pode dar bobeira, mas aqui sim é muito seguro, né? Você se sente seguro, você pode andar com o celular aí que vale bastante dinheiro, que ninguém vai te roubar, né? Você pode andar com computador, com relógio, que você pode ficar tranquilo. Outro ponto positivo aqui é que você viaja pela Europa muito barato. Então, para você conhecer um outro país, França, Portugal, na Espanha, Itália, você paga muito barato. Londres tem passagem de 20, 30 euros para você ir conhecer outro país. Uma passagem de avião mais barato que um Uber, para vocês terem uma noção. Então, é muito barato viajar aqui também. Outro ponto positivo que eu esqueci de falar para vocês
é que o salário mínimo aqui é R$11,33 por hora. Então, é você que faz seu salário. Depende de quantas horas você quer trabalhar. R$11,33 por hora, e você compra um pão desse aqui que eu mostrei para vocês, de 800 gramas, quase um quilo de pão, por R$0,89. Então, o salário mínimo aqui, top demais. Mais um ponto positivo que eu vou falar para vocês é que a saúde pública aqui é barata. Então, você pode se consultar e pagar ali 80 euros em uma consulta, uma cirurgia, uma consulta médica. Não vai sair muito caro, tá? Principalmente se você tiver um seguro saúde, que também não custa muito caro. Aqui a saúde é acessível, então você pode ter aí um seguro saúde sem pagar rios de dinheiro. Então é bem tranquilo, beleza? E agora eu vou finalizar minha parte dizendo para vocês que para mim é a melhor parte da Irlanda, o melhor ponto positivo, que é a parte da imigração. Por que a melhor parte é a imigração? Primeiro, brasileiro não precisa de visto para vir para cá e ficar por até 3 meses como turista. Então, para vir conhecer o país, você não precisa de visto. Segundo, como que faz para trabalhar, Marcelo? Para você que quer vir para trabalhar, a maneira mais fácil: todo estudante, toda pessoa que compra um curso de inglês com duração de 8 meses tem direito a trabalho. Você recebe um visto de trabalho enquanto você estuda inglês aqui. Então, você vem para aprender o idioma e ainda ganha um visto de trabalho para você trabalhar em qualquer lugar que você queira. São 8 meses, tá, desse visto, que você pode renovar por até 2 anos. A cada 8 meses, 2 meses desses 8 são férias, então são 6 meses de estudo de inglês com 2 meses de férias. Então, esse é o melhor ponto positivo de todos, para você vir conhecer um país de primeiro mundo, ver como é que é, se você gosta, né? Começar no subemprego, se você não fala inglês, e ganhar em euro, ganhar em moeda forte. Esse, para mim, é o melhor ponto positivo de todos. E finalizando da minha parte aqui, se vocês quiserem um vídeo sobre os pontos negativos, que não são só flores aqui também, né, comente aqui embaixo que a gente pode fazer um vídeo com os pontos positivos, quer dizer, com os pontos negativos aqui da Irlanda também, beleza? Beleza? Então é isso, vamos ficando por aqui. Se você gostou do conteúdo, senta o dedo no like, segue o menino aí da Irlanda também, porque tá fazendo conteúdo bacana, e é nóis, vamos que vamos. E se você chegou até o final do vídeo aqui, eu quero te encorajar a encaminhar esse vídeo para aquele seu amigo que quer ir para a Europa, que quer ir para os Estados Unidos, para ele saber o que ele vai querer. Se ele vai querer vir para os Estados Unidos, se ele vai querer ir para a Irlanda, onde ele quer viver. Entendeu? Tamo junto então. Eu não vou desistir enquanto você não chegar aqui nos Estados Unidos ou na Irlanda, né? Porque eu acho lá também um lugar muito legal para se viver. Valeu, tamo junto. Tchau.